Superior Tribunal de Justiça confirma recebimento de denúncia contra ex-prefeito, que atrasou prestação de contas. A terceira sessão do STJ rejeitou embargos de divergência apresentados pelo ex-prefeito de Pau dos Ferros, Leonardo Nunes Rego, e manteve a decisão que determinou o recebimento da denúncia por crime de responsabilidade em razão de atrasos recorrentes na prestação de contas do município. O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte havia rejeitado a denúncia por considerar que as contas atrasaram, mas foram apresentadas. Decisão que foi reformada pela sexta turma do STJ. A defesa recorreu, alegando que o entendimento divergiu de dois julgados da corte, nos quais se entendeu que o mero atraso da prestação de contas, quando não houver lesão à moralidade administrativa ou aos recursos públicos. Não configura crime de responsabilidade. O relator, ministro Ribeiro Dantas, no entanto, destacou que, no caso do ex-prefeito, os atrasos aconteceram reiteradamente e sem justificativa durante os quatro anos em que ele esteve no cargo, diferentemente do que ocorreu nos casos citados pela defesa. Por conta disso, o atraso na prestação de contas configura crime e o eventual prejuízo da conduta terá de ser apurado durante a instrução do processo.